contar pra vocês a barca dos piratas aqui. Agora bem próximo. Espera ele sair, a hora que ele sair daqui eu não entendo. Não, não sei. Oi, Eduardo. Aí o bagulho tá dando reto. A barca dos piratas do Caribe. Aí os atores. Trabalho aqui na. Ah, barco. Vai meia hora para lá, outro. Meia hora tem para lá. Espera ali. Isso aqui é Florianópolis, pessoal. Passeio na barca é R$60. Conhece várias praias. Uma apresentação também de alguns piratas aí. Você está curtindo o canal do Matusa Santarém aqui pelo YouTube. Se inscreva no meu canal aí, por favor. Jack, os atores que trabalham na barca. Os atores que trabalham na barca aí, ó. Jack, imagina, é que você vê, no barco, vai descer. É isso aí, pessoal. Pode vir para cá se divertir. Essa aí é uma das praias que fica aqui em Florianópolis. O nome dessa praia aqui é Canas Vieiras. Bastante criança aí, ó, dentro da água, brincando na água. Inclusive, meu filho está aqui também. Está ele, ó, meu filho. Olha a mãe dele ali. Uma barca já está saindo lá. Trapiche aqui, o pessoal cai na água aí, ó. Aí pode cair, pode subir pelo trapiche mesmo, lá tem umas boias lá. Cada 100 metros tem um posto de bombeiro. São vários bombeiros aqui na praia, várias guardas salva-vidas, né? Vou filmar ali lado de lá da. Está aí o Elias. E tem um canal também no YouTube, Elias no Quintal.
churrasquinho para vender aqui na praia. Churrasquinho gostoso e é barato. Refrigerante. Um pouco longe da música para no YouTube não encher o saco com essas músicas aí. Aí tem que entrar na água aqui. É isso aí, pessoal do canal Matuta Santarém. Vocês curtiram aqui a praia, uma das praias de Florianópolis, Santa Catarina, Canasvieiras. Um abraço para todos vocês, fiquem na paz. Deus abençoe a todos. E tenha um ano novo maravilhoso para todos vocês. Um feliz ano novo para todos vocês. Um abraço a todos vocês aqui em Matuta Santarém. Deus te abençoe.